Lamentações de Jeremias, primeira elegia. Aleph. Como está abandonada a cidade tão povoada? Assemelha-se a uma viúva, a grande entre as nações, rainha entre as províncias, ficou sujeita ao tributo. Bet. Ela chora pela noite adentro, lágrimas lhe inundam as faces, ninguém mais a consola, de quantos a amavam. Seus amigos todos a traíram e se tornaram seus inimigos. Guimel. Judá partiu para o exílio em miséria e dura servidão. Habita entre as nações sem achar repouso. Atiram-no seus perseguidores entre as suas fronteiras. Dalet. Estão de luto os caminhos de Sião e ninguém mais vem às suas festas. Suas portas todas estão desertas, gemem seus sacerdotes, afligem-se as virgens e ela mesma vive na amargura. Rê. Apossaram-se dela seus opressores e tranquilos vivem seus inimigos, pois o Senhor a aflige, por causa do número de seus crimes. Partiram cativos os seus filhos diante do opressor. Val. Desapareceu a filha de Sião toda a sua glória. Seus príncipes se tornaram como servos que não encontram pastagens e que fogem, esgotados, diante dos que os perseguem. Zaim. Nestes dias de males e vida errante, recorda-se Jerusalém das delícias dos tempos idos. Agora que seu povo sucumbiu sob os golpes do inimigo, e ninguém vem socorrê-la. Olham-na seus inimigos e zombam de sua devastação. Et. Graves foram os pecados de Jerusalém, ela ficou uma imundície. Quem a honrava, agora despreza, porque lhe viram a nudez, e ela geme e esconde o rosto. Tet. Vê-se sua mancha sobre suas vestes, ela não previra esse fim. É imensa a sua decadência, e ninguém vem consolá-la. Olhai, Senhor, para a minha miséria, porque o inimigo se ensoberbece. Iode. O adversário lançou a mão sobre todos os tesouros, e ela viu os pagãos penetrarem em seu santuário, aqueles dos quais dissestes que não entrariam em vossa assembleia. Caf. Geme todo o seu povo à procura de pão, por víveres troca suas joias, a fim de recuperar as forças. Vede, Senhor, e considerai o aviltamento a que cheguei. Lamed. Ó vós todos, que passais pelo caminho, olhai e julgai se existe dor igual à dor que me atormenta, a mim que o Senhor feriu no dia de sua ardente cólera. Mem. Até os meus ossos lançou ele do alto um fogo que os devora. Sob meus passos estendeu redes e me fez cair violentamente, enchendo-me de pavor. Eu ando amargurado o dia inteiro. Num. O jugo dos meus crimes está ligado pelas suas mãos. Pesa-me ao pescoço um feixe que faz vacilar minha força. O Senhor me entregou em mãos dos quais não posso libertar-me. Samek. Rejeitou o Senhor todos os bravos que viviam em meus muros. Enviou contra mim um exército a fim de abater minha jovem elite. O Senhor esmagou no largar a virgem, filha de Judá. Ain. Eis o motivo por que choro. Fundem-se em lágrimas os meus olhos, porque ninguém a meu lado me consola, nem me atenta, nem me alenta. Vivem consternados os meus filhos, porque triunfa o inimigo. P. Sião estende as suas mãos, sem que ninguém a console. Mandou o Senhor contra Jacó, inimigo sem conta. Jerusalém se tornou entre eles objeto de aversão. Tsade. O Senhor é justo, porque fui rebelde à sua voz. Escutai todos nós, ó povos, e vede a minha dor. Minhas virgens e meus jovens foram conduzidas para o exílio. Cof. E implorei a meus amigos e eles me iludiram. Meus sacerdotes e os anciãos pereceram na cidade enquanto buscavam alimento para revigorar as forças. Resh. Vede, Senhor, a minha angústia.
Tremem minhas entranhas, e meu coração está perturbado por causa das minhas revoltas. De fora mata a espada, de dentro alastra a morte. Shim, meus suspiros são ouvidos sem que ninguém me console. Meus inimigos, vendo minha ruína, sentem-se felizes com a vossa intervenção. Fazei vir o dia por vós predito, que a mesma sorte lhes advenha. Tal, que todos os seus crimes vos estejam presentes. Tratai-os como a mim me tratastes por todos os meus crimes. Porque não cessam meus gemidos e está doente meu coração. Segunda elegia. Aleph. Como cobriu irritado o Senhor com uma nuvem a filha de Sião. Precipitou do céu à terra a glória de Israel, e na sua cólera desinteressou-se do escabelo de seus pés. Bet, o Senhor destruiu sem piedade todas as moradas de Jacó, e em seu furor arruinou as fortificações da ilha de Judá. Lançou por terra e concuspurcou o reino e seus príncipes. Gimel, na violência de seu furor, quebrou todo o poder de Israel. Ao aproximar-se do inimigo, retirou o apoio de sua mão e provocou um incêndio em Jacó, que devora toda, ou melhor, e provocou um incêndio em Jacó, que devora tudo que o cerca. Dalet, retestou o arco, qual inimigo, firmou o braço, qual adversário, e tudo quanto encantava os olhos, ele delegou. Na tenda ou melhor, e tudo quanto encantava os olhos, ele degolou. Na tenda da filha de Sião lançou fogo do seu furor. Semelhante ao inimigo, o Senhor destruiu Israel. Demoliu seus edifícios, abateu suas fortalezas. Sobre a filha de Sião acumulou dores sobre dores. Val, arrombou-lhe a tenda como um jardim e devastou seu santuário. O Senhor aboliu em Sião festas e sábados, e no ardor de sua cólera repeliu rei e sacerdote. Zain, desgostou-se do altar e rejeitou seu santuário. Entregou nas mãos dos inimigos as muralhas de seus fortes. Elevaram-se gritos no templo, como nos dias de festas. Het, resolveu o Senhor demolir os muros da filha de Sião. Estendeu o cordel, sem deter-se, antes que tudo destruísse, e derrubou o muro e o antimuro, que juntos desabaram. Tete, jazem sobre escombros as suas portas, que ele quebrou, partindo as traves. Acham-se no estrangeiro seu rei e príncipes. Não há mais oráculos. Mesmo os profetas não mais recebem as visões do Senhor. Examinemos, escrutemos o nosso proceder e voltemos para o Senhor. Elevemos os corações, tão quanto as mãos para Deus lá nos céus. Pecamos, recalcitramos e não nos perdoastes. Samek, cobriste-vos de cólera para nos perseguir, mataste sem piedade. Numa nuvem vos envolvestes para impedir que a prece a atravessasse. E de nós fizestes raspas, refúgio das nações. Contra nós abrem a boca todos os nossos inimigos. Fosso e terror é o nosso quinhão, com ruínas e desolação. Rios de lágrimas cobrem-me dos olhos, por causa da ruína da filha de meu povo. Ain, não cessam meus olhos de chorar, porque não cessa a desgraça, até que do alto dos céus o Senhor desça seu olhar. Minha alma se amargura ao ver todas as filhas da minha cidade. Tzade, caçaram-me como a um pardal aos que, sem razão, me odeiam. Quiseram precipitar-me no fosso, rolando uma pedra sobre mim. Acima de mim subiam as águas. Estou perdido, exclamei. Cof, invoquei, Senhor, o vosso nome do profundo fosso. Ouvistes-me gritar, não aparteis do meu caminho o vosso ouvido. E vós viestes, no dia em que vos invoquei e dissestes, não tenhas medo. Resh, defendestes, Senhor, a minha causa, e minha vida resgatastes.
Viste, Senhor, o mal que me fizeram, fazei-me justiça. Vós vedes seus projetos vingativos e suas tramas contra mim. Shem, Senhor, ouviste suas injúrias e todos os seus calúnios contra mim, as palavras de meus inimigos e o que sem cessar estão tramando contra mim. Observai-os sentados ou de pé, fazem de mim objeto de suas canções. Tal, dai-lhes, Senhor, a paga, o que merece o seu proceder. Cegai-lhes o coração, feri-os com vossa maldição, persegui-os com vossa cólera e exterminai-os do nosso universo, Senhor. Quarta elegia. Aleph. Como escureceu o ouro, como se alterou o ouro fino. Foram dispersadas as pedras sagradas por todos os cantos da rua? Bet. Os nobres filhos de Sião, tão estimados quanto o ouro fino, ei-los contados como vasos, obra de um oleiro. Gimel. Mesmo os chacais dão a mama, a fim de aleitar suas crias, mas a filha de meu povo é cruel, qual avestruz do deserto. Dalet. A língua dos bebês, de tanta sede, se lhes prega ao palato. As crianças reclamam pão, e ninguém lhe dá. Re. Aqueles que em comidas finas se compraziam, definham pelas ruas, e os que foram educados no fausto têm por leito o esterco. Val. O castigo da filha de meu povo é maior que o pecado de Sodoma, um momento destruída sem que ninguém lhe lançasse a mão. Zain. Os príncipes brilhavam mais que a neve, mais brancos do que o leite. Seus corpos eram mais vermelhos que o coral, e era de safira o seu aspecto. Het. Agora seus rostos ficaram mais sombrios do que a fuligem. Pelas ruas são irreconhecíveis. A pele se lhes colocou aos ossos, e qual madeira ressecou-se. Tet. As vítimas do gládio são mais felizes do que as da fome, que lentamente se esgotam pela falta dos produtos da terra. Iode. Mãos de mulheres, cheias de ternura, cozinham os filhos, a fim de servirem de alimento quando da ruína da filha de meu povo. Caf. O Senhor saciou seu furor e derramou o ardor de sua cólera, acendendo um fogo em Sião que a devorou até os alicerces. Lamed. Não podiam acreditar os reis da terra e todos os habitantes do mundo que o inimigo opressor transporia as portas de Jerusalém. Mem. Foi por causa dos pecados de seus profetas e das iniquidades dos sacerdotes que derramavam em seus muros o sangue dos justos. Num. Quais cegos erravam pelas ruas, vertendo sangue a tal ponto que ninguém ousava tocar em suas vestes. Samek. Para trás, é um impuro. Lhes gritavam: para trás, não toqueis. E quando fugiam errantes entre os pagãos, todos diziam: aqui não ficarão. P. A face do Senhor dispersou-os, e para eles não olha mais. Nenhuma deferência aos sacerdotes, nem piedade com os anciãos. Ai, nossos olhos se consumiam na esperança de um vão socorro. Espreitávamos do alto das torres a vinda de um povo incapaz de nos livrar. Tzad. Espreitavam os nossos passos. Nem mais podíamos andar pela rua. Nosso fim se aproxima. Terminam nossos dias. Sim, chegou o nosso termo. Kof. Os que nos perseguiam eram mais velozes que as águias do céu. Seguiram-nos pelos montes e nos armaram ciladas no deserto. Resh. O sopro de nossa vida, o ungido do Senhor caiu em suas ciladas. De quem dizíamos: à sua sombra viveremos entre as nações. Shin. Exulta, alegra-te, filha de Edom, habitante da terra de Uz.
A ti também será passado o cálice, e embriagada descobrirás tua nudez. Tal, findou teu castigo, filha de Sião. Deus não mais te exilará. E é a teus crimes que ele vai castigar, filha de Edom, e descobrir os teus pecados. Quinta elegia. Lembrai-vos, Senhor, do que nos aconteceu. Olhai, considerai nossa humilhação. Nossa herança passou a mãos estranhas, e nossas casas foram entregues a desconhecidos. Órfãos, fomos privados de nossos pais e de nossas mães. São como viúvas. Somente a preço de dinheiro nos é dado beber, a nossa lenha devemos pagá-la. Carregando o jugo ao pescoço, somos perseguidos. Extenuamo-nos, não há trégua para nós. Estendemos a mão ao Egito e à Assíria para obtermos o pão para comer. Pecaram nossos pais e já não existem, e sobre nós caíram os castigos de suas iniquidades. Um povo de escravos domina sobre nós, ninguém nos arrebata de suas mãos. Se comemos o pão, é com perigo de nossa vida por causa da espada que ataca no deserto. Nossa pele esbraseou-se como ao forno, sob os ardores da fome. Foram violadas as mulheres de Sião e as jovens nas cidades de Judá. Chefes foram executados pelas mãos dos inimigos, que nenhum respeito tiveram pelos anciãos. Jovens tiveram que girar a mó, e adolescentes vergaram sob o peso dos fardos de lenha. Não se assentam mais às portas os anciãos, deixaram os jovens de dedilhar as cordas da lira. Fugiu-nos a alegria dos corações, nossas danças se converteram em luto, caiu-nos da cabeça a coroa, desgraçados de nós, porque pecamos. Nosso coração ficou amargurado e nossos olhos toldaram-se de lágrimas, porque o monte Sião foi assolado, e nele andam à solta os chacais. Vós, porém, Senhor, sois eterno, e vosso trono subsistirá através dos tempos. Por que persistir em esquecer-nos? Por que abandonar-nos para sempre? Reconduzi-nos a vós, Senhor, e voltaremos. Fazei-nos reviver os dias de outrora, a menos que nos tenhais abandonado, e que contra nós demasiadamente vos tenhais irritado.